Salve, meu querido. Não esqueça de entrar no grupo oficial do WhatsApp da Global Cards, que está na descrição. Lá você vai encontrar mais baratos jogos para Xbox, assinatura Game Pass, Live Gold e muito mais. Link na descrição. E aí, beleza? Aqui quem fala é o Muca, trazendo pra você mais um vídeo aqui no Forza Horizon 5. E ontem eu consegui pegar a Lamborghini SVJ e hoje a gente vai testar esse carro, ver como que é o desempenho dele em corridas, beleza? Eu não quero testar a velocidade máxima do carro, eu quero testar o nível dele em corridas de circuito e corrida de velocidade pra gente ver se dá pra levar pro modo online. Eu sei que o pessoal vai perguntar aí como que eu consegui pegar esse carro. Ontem, durante as nossas lives da Twitch, eu consegui pegar esse carro aqui no leilão, fazendo aquele mesmo método que eu ensinei no vídeo de leilão, que tá na descrição aí. Se você é novo no canal, já dá uma olhada na lista de dicas de Forza Horizon 5 que tá aí na descrição, para você ganhar mais dinheiro, você correr mais rápido aqui no jogo, beleza? Caso você não queira pegar esse carro no leilão, vai ter outra forma, que vai ser amanhã. Amanhã vai ser mais fácil, principalmente para quem acompanha aqui o canal e faz os eventos sazonais, porque amanhã a gente vai ganhar esse carro de graça. Se você conseguir pegar ele hoje, eu acho difícil, porque o pessoal tá pedindo 20 milhões nesse carro e tá bem competitivo no leilão. Tem que ser rápido para pegar esse carro. Então a melhor forma é você acompanhar o evento sazonal que eu vou postar aqui amanhã por volta das 4 horas, beleza? Beleza, eu vou entrar aqui em aprimoramentos pra gente fazer a configuração desse carro. Eu gravei com a câmera do outro lado, mano, e eu vou ter que gravar de novo, porque eu sei que o pessoal vai reclamar. Então eu vou começar aqui na conversão, tá bom? Esse carro aqui a gente não tem opção de troca de motor, então é isso aqui mesmo. Ele já veio com a tração nas quatro rodas, pelo menos isso é muito bom. Esse carro tá com 1.600 kg, é um carro pesado, a gente vai ter que reduzir o peso dele. A aderência dele tá boa, mas eu acho que esse carro aqui não tem nível pra classe S2, tá? Só se fosse você quer andar só em linha reta pra testar a velocidade máxima. Agora, pra corrida mesmo, levar pro modo online, na minha opinião, esse carro aqui não consegue não, velho. Tipo o desempenho de Apollo, ele nunca vai chegar no nível de aderência da Sista Elemento. Aspiração não dá pra gente colocar, senão ele vai para classe S2. O carro vai ter muita potência, não vai ter aderência suficiente. Mesmo assim, ele sobe muito o nível do carro S2 921, só porque eu coloquei esse turbo aqui. A aerodinâmica e a aparência, ele tem um para-choque do Forza, que na minha opinião não compensa colocar. Ele tem um aerofólio do Forza que vai descaracterizar o carro, né? O design do aerofólio original desse carro aqui é muito bonito, eu acho que não compensa colocar, a não ser que você tá nem aí para a estética do carro e quer andar com um pouco mais de aderência, mas vai aumentar pouca coisa, eu acredito que não compensa. Pneus e aros, composto de pneus aqui, eu recomendo colocar um pneu de rally, porque esse carro aqui, a gente vai ter que reduzir o peso dele, porque ele tá pesando 1.600 kg, e se eu deixar o pneu original, que tem um desempenho excelente, é um pneu semi-slick, não vai dar pra gente reduzir o peso do carro, e ele tá pesando 1.600 kg, né? É um carro semi-pista, entre aspas. Ferrari e Lamborghini faz o semi-pista. Pra mim, semi-pista da Lamborghini é aquela Lamborghini Huracan STO. Aquilo ali sim é um semi-pista tipo Porsche GT3. Agora esse aqui é um carro assim, mas é tipo uma Ferrari F12 TDF, sabe? É um carrinho de luxo com a pegada de semi-pista. Então eu vou colocar aqui esse pneu. Eu vou só colocar aqui a largura de pneu traseiro no máximo. O restante aqui eu não vou mexer em nada. Conjunto de transmissão. Esse carro aqui, por incrível que pareça, ele não vem com transmissão de corrida. Então a gente vai colocar aqui uma transmissão de corrida nele. Linha de transmissão. Eu vou reduzir o peso desse carro aqui, o que der pra me pôr pra reduzir o peso, vou reduzir. Diferencial, a gente tem que colocar o de corrida, que eu achei incrível esse carro não ter diferencial de corrida. Plataforma e controle, esse carro já vem com freio de corrida, ele já vem com suspensão de corrida, isso aqui se não tivesse, pelo amor de Deus. A gente vai colocar aqui só barras estabilizadoras aqui pra reduzir o peso e melhorar a questão de entrada de curva. Redução de peso a gente vai colocar também, esse carro aqui vai cair pra 1.357 kg. E ele tá com aderência boa, só faltou um pouco mais de potência. Eu acho que ele deveria ter um 850 de potência por aí, mas tá bom. Vamos colocar aqui. Aqui na parte de motor, a gente tem aqui coletor de admissão, que é muito bom. A gente tem o sistema de combustível, que é muito bom também. Ele já vem com escapamento de corrida, que é muito, muito bom. E a gente vai colocar aqui o volante do motor. Ele já tá esse 1.900, é bom você ficar esperto, que sempre quando ele bate a classe, o pessoal já desiste de olhar outras coisas, né? Mas é sempre bom. Aqui dá pra me colocar, diminuir 1 km
melhora o desempenho do carro e não sobe o nível do carro. Então é bom você olhar isso aqui, é bom olhar a roda também. Mas a roda desse carro aqui, ela já é a mais leve que tem no jogo, tá? Ainda bem. Beleza, o nosso carro tá pronto. Eu acredito que esse carro aqui é um carro da classe S1. Se a gente for tentar colocar ele na classe S2 aqui, você pode colocar aqui o aerofólio do Forza, por exemplo. Vou colocar aqui o aerofólio do Forza. Vou colocar aqui o para-choque, o aerofólio do Forza. E esse carro aqui não chega nem perto do nível de aderência de carro da classe S2. Não chega nem perto. Aí você mete aquele turbo aqui, eu quero ver você segurar esse carro nas curvas. E olha o que a gente fez aqui, colocando o aerofólio do Forza para ele ir para classe S2. Na minha opinião, não recomendo. Esse carro aqui é classe S1. Se você quer saber como que eu sei qual é o nível do carro, qual é a classe que o carro tem que ficar, dá uma olhada na descrição, na lista de dicas. Aí tem um vídeo de configuração de tunagem para você saber a classe ideal de qualquer carro aqui no jogo. Show de bola, instalei as peças aqui no nosso carro. Agora a gente vai ver de qual que é, né? Eu vou colocar, por enquanto, eu não vou colocar na corrida, não. Eu vou levar pra uma pista aqui, ó, no modo rivais, que a gente tem que virar, não sei se é 48 ou 58, velho. Entrei no modo rivais aqui, já expliquei sobre isso aqui. A gente vai testar ele aqui no circuito do México. Beleza, eu vou dar umas duas voltas aqui. Eu tô com o meu fantasma. A primeira volta, ela é inválida, né? Eu vou ter que abrir pra segunda volta. Vamos ver aqui se esse carro vai ser interessante. A nível... Olha, eu tô vendo que a entrada de curva... Por que que não tá... Eu não achei tão legal assim. Tá boa, né? Acho que tinha que ter 1,30, né? Mas o carro tá bem, velho. Ele tem um ritmo de corrida legal. Só a entrada de curva que eu esperava que... entrar na curva acelerando, né? Mas ele parece um carro bem grudadão. Tá vendo que eu não posso acelerar demais na saída de curva? Mas talvez ele pode compensar isso na reta, né? Vamos ver. Nós vamos abrir a volta aqui pra gente tentar acompanhar o tempo do Corvette. Esse Corvette tá muito bom, né? Lá. Se virar 58 aqui, a gente já pode brincar com ele no online. Olha o Corvetão. O Corvette está com aderência absurda. Tem que dar várias voltas aqui, né? Para, tipo assim, pegar o ritmo do carro, entender como é que o carro anda. Eu vou trazer só alguns exemplos para a gente ver, né? Tá vendo que o Corvetão ali... O Corvette eu acho que é mais leve, né? Tem mais aderência, tem mais potência. Então, é normal ele ter um desempenho melhor. Mas se esse carro aqui pelo menos conseguir acompanhar, já dá pra gente levar pro modo online. Porque tem carros mais fracos que o Corvette que a gente consegue ganhar corridas no online. Esse carro aqui eu acho que ele é um carro bom. Um carro bom sim pra levar pro online. Só não é topzão. A gente pode, por exemplo, colocar esse carro na pista de reta e ver se ele tem uma velocidade... até quanto que ele pode chegar, né, de velocidade máxima. Virou 58,3. Pra mim é um carro bom. É um carro bom. Ó, tá vendo que quanto mais voltas eu vou dando aqui, melhor eu vou me adaptando ao carro tal, e tendo um desempenho melhor. Então é questão de ficar rodando aqui, mexendo no carro pra você achar o perfil de carro, como é que ele anda tal. Ali eu encostei, né? Ali eu forcei demais. Mas é um bom carro. Aqui deu pra me ter uma ideia dele. O som do motor dele é massa. Um carro bonito, né? Tem como colocar aerofólio do Forza. Ele vai ter mais aderência. Mas eu acho que esse carro aqui não falta aderência. Acho que tá boa. Talvez, né? Tipo assim, um para-choque do Forza e ajudar mais na entrada de curva, né? A gente poderia sair acelerando mais. Mas mesmo assim, o desempenho dele... Tá muito, muito bom. Não pensa. Virou 58,3 na melhor volta que eu fiz aqui. Tá legal. Cara, eu vou testar esse carro nessa pista aqui, ó. Que tem uma reta bacana, uma reta na descida. Uma pista que cai muito no modo online. Vai dar pra gente ter uma ideia da velocidade máxima desse carro nessa pista aqui. Então vamos testar aqui só pra gente ver a questão de velocidade máxima. Eu fiz um tempo aqui com o Porsche, né? Ó, até a arrancada dele tá melhor que a do meu Porsche. Só que eu acho que o Porsche anda mais, que o Porsche é mais leve, velho. Esse Porsche, ele tá destruindo no modo online. Esse Porsche, eu acho que ele tá na nossa lista de top carros.
Se você não viu a lista de top carros aí no canal, dá uma olhada depois. Olha lá, o Porschezão vai embora, velho. Ó, 300... na descida, hein? 330, tô olhando velocidade máxima aqui. 330, velho. 330 nessa descida aqui, hein? Pode ser que a gente tire um pouco daquela final. Eu vou até testar em outras pistas. E a gente coloca mais aceleração no carro, porque ele bateu 330 aqui, cara. Tem carro nosso aí que bate 340. Aquela Ferrari lá que eu trouxe no vídeo de ontem. Acho que ela passou em 340 aqui. Ele aqui 330 na descida. Essa pista aqui também é uma pista legal pra gente ver a questão de velocidade máxima do carro. Vou ver se eu levo até o final também. Beleza, vamos lá. Eu tenho um tempo aqui com o Porsche 918. Eu tô testando no modo rivais, tá? Pra gente não ter drive atrás atrapalhando a gente. Deixe aí nos comentários se você acha que esse tipo de vídeo dessa forma, assim, sem corridas, mais pra gente testar a questão de desempenho do carro, é melhor do que correr contra os buts, né? Porque aqui já dá pra gente ter uma ideia do quanto o carro vai bater de velocidade máxima, se ele vai bater o tempo do rival aqui. A gente pode até tentar bater o tempo desse 918 aí, que é um carro bom também, mas eu tô vendo que esse aqui, principalmente em curva de alta, tô vendo que curva de alta esse carro faz de boa. Vamos lá, curva de alta aqui, ó, pode chamar sem dó que ele faz. Agora eu vi que curva de baixa ele não tá legal. É porque a 193 km por hora ele tem 1,50, né? E ele tem 1,27 a uma velocidade mais baixa. Que na minha opinião o S1 tinha que ser 1,30, né? Eu acho que tem que ser bem preciso, porque, mano, esse carro deveria ter uma... Mas não é um carro ruim não, como você tá vendo aí. Eu não vi a velocidade máxima lá, velho. Meu Deus, não dá tempo, né? Eu tô tentando bater o tempo do 918. Vamos ver no retão aqui o que, que ele pode fazer pra gente aqui, se ele consegue manter essa distância. 320, eu acho que esse carro aqui é 350, tá? A máxima dele, 350 não, os 340 eu acho que fica bom. Ó, aqui nas curvas de baixa, 918 já encosta. Vamos lá, vou prestar atenção aqui pra ver se eu consigo manter uma certa distância dele. Ele tá perto, hein? Bora, bora, bora. Olha lá, tá perto, né? Agora aqui que tem reta e curva de alta, ele já abre um pouco. Já abre muito, né? Um pouco, não é muito. Já é um carro melhor. Vamos lá. Caraca, nem precisava frear aqui. Caraca, velho, o carro... Curva de alta ele é bom, hein? Aqui eu errei. Ixi, ele vai meter mais de um segundo 918 aí. Olha que bug, eu não tô controlando o carro. Olha o jeito que tá. É porque ele vai estar contabilizando, né, a diferença. Meu Deus. Caraca, a diferença foi boa, hein? Dois segundos praticamente, né, que eu errei algumas coisas. Eu vi que esse carro limita aqui na casa dos 341 e tal, e a gente tá com a final aqui de 362. Então eu vou ver se eu consigo aumentar aqui mais a aceleração, deixar a final desse carro na casa dos 350, começar a mexer aqui na sétima marcha. Eu vou aumentando aqui a aceleração da sexta, aumenta aqui da quinta, ajusta a... Agora é a quarta, né? Deixa eu ajustar aqui. Deixa eu ver se dá pra gente aumentar. A primeira marcha eu não vou mexer, que se eu aumentar ela mais aqui, ela vai cortar giro, né? Então eu vou ajustando aqui. Eu acho que assim ficou legal. 350 de final, tal. Eu acho que o carro vai ficar melhor. Acho que eu vou ajustar também a primeira marcha, porque eu acho que ela tá muito forte, velho. Vamos lá. Se tiver que fazer alguma alteração, eu te mostro. Eu só quero ver aqui se ele... A primeira marcha tem que ser rápida, hein? Olha, eu até ganhei um pouquinho de tempo aqui, baseado na última volta. É só você sair do rivais, ativar o seu fantasma na hora que você voltar. Aí você faz a alteração no carro. Tá vendo que melhorou? Meu fantasma tá um pouco pra trás. E errei aqui, velho. Errei essa curva. Essa curva, ela é muito técnica. Essa pista é muito boa. Errei demais ali, mano. Aqui eu vi que eu tinha errado, daquela hora, a primeira volta que eu dei.
Aí, tá vendo? Errei muito, né? A diferença. Vamos ver aqui se ele vai pedir marcha lá na... quando a gente chegar lá na frente. Eu coloquei 350, tava 360. A gente melhorou a questão da aceleração do carro. O carro tá batendo 330 aqui, ó. Ó. 342 ali, né? Deixa eu ver se eu consigo bater esse tempo aqui. Se eu bater na parede, eu já desisto. Vamos lá. Lembrando, se você tá curtindo esse tipo de conteúdo, é muito importante seu feedback aí, tá? Para você virar um tempo rápido, né? É bom você conhecer também a pista. Essa aqui eu já conheço, que eu já dei algumas voltas aqui com 918. Fiz configuração de tunagem do carro e eu gosto de levar para esse tipo de pista aqui para ver se o desempenho do carro é bom ou não. Essa parte aqui, o 918 encosta, né? Aqui a gente tem... Ah, 918 não, né? A gente botou ele para mamar. Agora aqui a gente tem que bater o nosso próprio rival, que é o mesmo carro. Eu errei ali, velho. Aí é paia, mano. Bora, bora, bora. Ainda dá tempo de bater esse tempo aí. Se bater esse tempo vai ser pouca coisa. Consegue ou não consegue? Aqui tem a curva de alta, que eu morro de medo dessa curva aqui, ó. Aqui você tem que abrir pra esquerda e entrar aqui. Mano, nem precisou frear. Nem precisou frear. Aqui é outra curva perigosa. Errei. Errei. Perdi tempo demais ali. Você viu que dá pra melhorar muito aqui, tá? Dá pra melhorar muito. Errei demais ali. Eu vou te mostrar a configuração de tunagem. Se você quiser fazer algum ajuste, tentar bater esse tempo aqui. Já mostrei vídeo de como copiar as peças do carro, se caso você ficou em dúvidas. Tá tudo aí no canal. Beleza, aqui o veredito, né? Eu deixei 350. Se você quiser deixar, acho que 340 é melhor não. Deixar nessa configuração que tá mesmo, que senão ele vai pedir mais, né? Vai que você pega um vácuo de alguém aí e o carro fica limitando lá na casa dos 340, né? Então tá aí a configuração de tunagem para quem quiser copiar. Para compartilhar, aperta gerenciador de configuração, clica em salvar a configuração. Como esse carro aqui é um carro de lançamento, quanto mais jogadores postar a configuração desse carro mais rápido possível, amanhã vai ter um evento sazonal para pegar esse carro, mais rápido você, o pessoal baixa sua configuração, vai gostar, vai falar, oh, essa configuração aqui tá boa, vou dar uma olhada nas outras configurações desse cara, vou salvar aqui, quando ele salva, ele já pede para compartilhar. Eu coloquei GG online, né? Eu gosto de colocar essa descrição para mostrar pro cara que ele pode arriscar o carro no modo online, principalmente corrida de velocidade. Você pode até colocar ali sprint, only sprint, para a galera levar só para corrida de velocidade, é uma boa também. Aí na hora que você salva, ele já pede para compartilhar. Se caso você, ah, eu quero mudar o nome e tal, entra aqui em minhas configurações com seu carro selecionado, clica nele, clica aqui a última opção renomear. Eu vou colocar aqui, ó, por exemplo, sprint. Coloquei sprint aqui para corrida de velocidade. Confirmou, pronto, já tá compartilhada a configuração. É um carro de lançamento, muita gente vai buscar, então você fica melhor ranqueado ali para você subir seu nível, ainda mais se for uma configuração boa. Então é isso, se você gostou desse tipo de vídeo sem corrida contra drive e mais corridas contra o seu adversário, deixa aí seu feedback, deixa também o like, manda um salve nos comentários. Se você não é inscrito, já se inscreva para você não perder nada aqui do canal. E se você não entrou no grupo da Global Cards, o link do grupo da Global Cards está aí na descrição para você aproveitar a promoção de Xbox Game Pass, Live Gold e jogos mais barato do que na loja da Microsoft. Até o próximo vídeo.